Deixa pra lá. Está tudo... Tudo bem, por enquanto. Venham. Como covardes. Soldiers se teleportando. Cuidado, Walker por perto. Acertei ele! Granada chegando!
armadura travou! Vamos lá, Loki! Obrigado, Spark. Granada! Lola me acertou! Granada! Granada chegando! Obrigado, vai morrer. Retas à preso, me ajudem! Preciso de ajuda! Levante! Obrigado! Preciso de assistência! Tudo bem, Loki. Te peguei. Obrigado, Spartan. Parecem Guardians saindo. Sim, vários estão ressoando sua partida. Não sei quanto tempo leva até todos serem despachados. Outra porta. Por favor, deixem comigo. Mostra o caminho aqui sobre ele. Ali está o Krypton. Como ele desce? O Krypton é mantido por núcleos gravitacionais. Como o SB em frente? Fenton chegando. Quando desativarem isso, podemos tentar resgatar os seus amigos. Vocês ouviram. Atirem. Eliminem o núcleo. Folder atirando em mim. Quase não vale a pena deixar o gatilho pra ele. Ghost, a caminho. Sem problema. Entendido. Abrindo o fogo. Estou atirando. Abrindo o fogo. Boa marcha.
dizer sobre tendências violentas como prioridade. Enfim, primeiro núcleo desativado. Os outros são próximos e fáceis de achar. Podemos usar o Artemis? Boa ideia, Vale. Osiris, encontrem e eliminem os outros núcleos gravitacionais. Núcleo gravitacional avistado. Atirem, destruam o núcleo. Arco corpo a corpo! Sistemas danificados! Vamos lá, Loki. Olha a marca! Levantei. Obrigado. Não consigo me mexer. Parece ruim. Mais flowers? Tudo bem. Certo agora, Tanaka. Alvos avançando, perdemos a Vale. Os sistemas falharam. Veja o que Cortana quis dizer sobre tendências violentas como prioridade. Enfim, primeiro núcleo desativado. Os outros são próximos e fáceis de achar. Podemos usar o Artemis? Boa ideia, Vale. Osiris, encontrem e eliminem os outros núcleos gravitacionais. Mantes aqui. Subam, Osiris. Quando quiser. Núcleo gravitacional avistado. Atire, destruam o núcleo. Quis dizer sobre tendências violentas como prioridade. Enfim, primeiro núcleo desativado. Os outros são próximos e fáceis de achar. Podemos usar o Artemis? Boa ideia, Vale. Osiris, encontrem e eliminem os outros núcleos gravitacionais.
Pode deixar. Boa ideia. Entendido. Entendido. Pronto. Peguei o lança-foguete. Preciso de uns alvos. Quis dizer sobre tendências violentas como prioridade. Enfim, primeiro núcleo desativado. Os outros são próximos e fáceis de achar. Podemos usar o Artemis? Boa ideia, Vale. Osiris, encontrem e eliminem os outros núcleos gravitacionais. Deixa comigo! Precisamos daquele gol. Para a partida no gol? Por que não? Sim. Núcleo gravitacional avistado. Atirem, destruam o núcleo. Núcleo destruído. Dois núcleos destruídos. Mais três e o Krypton deve descer. Vejam o que Cortana quis dizer sobre tendências violentas como prioridade. Enfim, primeiro núcleo desativado. Os outros são próximos e fáceis de achar. Podemos usar o Artemis? Boa ideia, Vale. Osiris, encontrem e eliminem os outros núcleos gravitacionais. Avançar. Núcleo gravitacional avistado. Atire, destruir. Vejam o que Cortana quis dizer sobre tendências violentas como prioridade. Enfim, primeiro núcleo desativado. Os outros são próximos e fáceis de achar. Podemos usar o Artemis? Boa ideia, Vale. Osiris, encontrem e eliminem os outros núcleos gravitacionais. Marcha, rápido! Núcleo gravitacional avistado. Atire, destruam o núcleo. Vamos lá! O Crawler morreu. Calma, espada. Pressione. Novo alvo. Face of the sun.
Derrubem aquela coisa do Ghost! Ghost causando um problema! Estou no chão! Veja o que Cortana quis dizer sobre tendências violentas como prioridade. Enfim, primeiro núcleo desativado. Os outros são próximos e fáceis de achar. Podemos usar o Artemis? Boa ideia, Vera. Osiris, encontrem e eliminem os outros núcleos gravitacionais. Núcleo gravitacional avistado. Atire, destruam o núcleo. Corretas, protejam-se! Outro núcleo na minha posição. Desativem! Dois núcleos destruídos. Mais três e o Krypton deve descer. Carro legal! Destruídos. Mais três e o Krypton deve descer. Dois núcleos destruídos. Mais três e o Krypton deve descer. Outro núcleo, minha posição. Correta! Protejam-se! Desativem! Perdemos o banco! Recuem! Núcleo desativado. Vocês estão se saindo incrivelmente bem. Que estranho. Dois núcleos destruídos. Mais três e o Krypton deve descer. Perdemos o banco! Recuem! Dois núcleos destruídos. Mais três e o Krypton deve descer. Outro núcleo na minha posição. Corretas, protejam-se! Desativem! Aquele clone me acertou! Acerto direto! Núcleo desativado. Vocês estão se saindo incrivelmente bem. Que estranho. Achei que a Cortana já teria tentado detê-los a essa altura. Vocês estão se saindo incrivelmente bem. Que estranho. Achei que a Cortana já teria tentado detê-los a essa altura. Essas coisas acreditam que são armas.
Preso! Sistemas danificados! Vocês estão se saindo incrivelmente bem. Que estranho. Achei que a Cortana já teria tentado detê-los a essa altura. Continue impressionado, Spartan. Jameson Locke, ex-especialista em aquisições do ONU. Que nome pomposo para um assassino, mas pelos seus registros, você gostou do trabalho. Holly Tanaka. Oh, Holly. Como passou na avaliação psicológica depois de cristalizar em Knab? Eu te deixaria longe de coisas afiadas, ainda mais a armadura dela. Continue focado, seus filhos. Ignore. Encontrem os núcleos. Edward Buck, você é estranho. É muito mais velho que os outros. E ainda assim está se rebaixando com crianças. Ela me chamou de... Olivia Vale, a menina prodígio que só queria o amor do papai. É Spartan Vale. Se tem minha avaliação psicológica, sabe que não é meu pai que vai me afetar. Mesmo assim, sim. Vocês estão se saindo incrivelmente bem. Que estranho. Achei que a Cortana já teria tentado detê-los, Edson. Vamos endireitar esse Mongol! Continua impressionado, Spartan. Spartans? Ah, sim. Ex-especialista em aquisições do ONU. Que não me compôs. Vocês estão se saindo incrivelmente bem. Que estranho. Achei que Cortana já teria tentado detê-los a essa altura. Continua impressionado, Spartan. Jameson Locke, ex-especialista em aquisições do ONU. Que nome pomposo para um assassino, mas pelos seus registros, você gostou do trabalho. Holly Tanaka. Oh, Holly. Como passou na avaliação psicológica depois de cristalizar em Minas? Eu te deixaria longe de coisas afiadas, ainda mais a armadura minha. Continue focado, sozinho. Ignore. Encontrem os núcleos. Edward Buck, você é estranho. É muito mais velho que os outros. E ainda assim está se rebaixando com crianças. Ela me chamou de velho? Foi o Vale, a menina prodígio que só queria o É Spartan Vale. Se tem a minha avaliação psicológica, sabe que não é meu pai que vai me afetar. Mesmo assim. Não cai nessa, Vale. Foco na missão. Sim, Vale. Foque na sua tarefa inútil. Você tem uma guerra a perder. Última batalha da humanidade. Hoje, eu trago paz a esse litoral. Vamos nos reagrupar. Vocês estão se saindo incrivelmente bem. Que estranho. Achei que a Cortana já teria tentado detê-los a essa altura. Continua impressionado, Spartan. Jameson Locke, ex-especialista em aquisições do ONU. Que nome pomposo para um assassino, mas pelos seus registros, você gostou do trabalho. Holly Tanaka. Oh, como passou na avaliação psicológica depois de cristalizar em nada? Eu te deixaria longe de coisas afiadas, ainda mais a armadura minha. Continuem focados, Sofia. Ignorem. Encontrem os núcleos. Edward Buck. É muito mais velho que os outros. E ainda assim está se rebaixando com crianças. Ela me chamou de velho? Olivia Vale, a menina prodígio que só queria o amor do papai. É Spartan Vale. Se tem a minha avaliação psicológica, sabe que não é meu pai que vai me afetar. Mesmo assim. Não cai nessa, Vale. Foco na missão. Sim, Vale. Foque na sua tarefa inútil. Você tem uma guerra a perder. Hoje, eu trago paz a esse litoral. Continuem procurando. Sei que os outros núcleos gravitacionais estão por aqui. Não foi que é a solução.
Vocês são imitações baratas dos meus Espartans. É mesmo? John e os outros salvaram a raça humana. O que vocês podem fazer? São crianças brincando de faz de conta. A Halsey acha que podemos levar o Chief pra casa. Eu não me aproximaria demais da Doutora Halsey sem o Vlock. Ela vai acabar pagando pelos crimes dela. Só faltam dois núcleos gravitacionais. Procurar e eliminar os itens. Desde que a gente chega ao Krypton antes deles. Pode deixar. Tô vendo um núcleo. Desativem, agora! Núcleo desativado. Estou quase liberando o domínio do Krypton. Só mais um. Vocês estão se saindo incrivelmente bem. Que estranho. Achei que a Cortana já teria tentado detê-los a essa altura.
Acertaram a gente! Continue impressionando, Spartans! Spartans? Ah, Jameson Locke, ex-especialista em aquisições do Fone. Que nome pomposo para um assassino, mas pelos seus registros, você gostou do trabalho. Olhe também. Oh, como passou uma avaliação psicológica depois de cristalizar em nada? Eu te deixaria longe de coisas afiadas, ainda mais a armadura dele. Continue focado, Zezinho. Ignore. Encontrem os núcleos. Edward, vocês? É muito mais velho que os outros. E ainda assim está se rebaixando com crianças. Ela me chamou de velho? Olivia Vale, a menina prodígio que só queria um amor e papel. É Spartan Vale. Se tem a minha avaliação psicológica, sabe que não é meu pai que vai me afetar. Não cai nessa, Vale. Foco na missão. Sim, Vale. Foque na sua tarefa inútil. Você tem uma guerra a perder. A última batalha na humanidade. Hoje, eu trago paz a esse litoral. Pode mandar em salto. Vou pegar o Mongo. Vocês são imitações baratas dos meus espartanos. É mesmo. John e os outros salvaram a raça. O que vocês podem fazer? Estás brincando de mais de conta. A Halsey acha que podemos levar o tiro pra casa. Eu não me aproximaria demais da doutora Halsey, senhor Locke. Ela vai acabar pagando pelos crimes dela. Continuem procurando. Sei que os outros núcleos gravitacionais estão por aqui. Só faltam dois núcleos gravitacionais. Procurar e eliminar os eles. Outro Guardian saindo. Continua impressionando, Spartans. Ah, Jameson Locke, ex-especialista em aquisições do Oni. Que nome pomposo para um assassino, mas pelos seus registros você gostava. Um Mantis. Seria uma pena não usar. Olhe da Liga. Oh, como passou uma avaliação psicológica depois de cristalizar em nada? Eu te deixaria longe de coisas afiadas, ainda mais a armadura minha. Continue focado, sozinho. Ignore. Encontrem os núcleos. Edward, vocês? É muito mais velho que os outros. E ainda assim está se rebaixando com crianças. Ela me chamou de velho? Olivia Vale, a menina prodígio que só queria o amor do papai. É Spartan Vale. Se tem a minha avaliação psicológica, sabe que não é meu pai que vai me afetar. Mesmo assim. Não cai nessa, Vale. Foco na missão. Sim, Vale. Foque na sua tarefa inútil. Você tem uma guerra a perder. A última batalha na humanidade. Hoje, eu trago paz a esse litoral. Continuem procurando. Sei que os outros núcleos gravitacionais estão por aqui. Outro Guardian saindo. Vocês são imitações baratas dos meus espartanos. É mesmo. John e os outros salvaram a raça humana. O que vocês podem fazer? São crianças brincando de faz de conta. A Halsey acha que podemos levar o Tiff pra casa. Eu não me aproximaria demais da doutora Halsey, senhor Locke. Ela vai acabar pagando pelos crimes dela.
dois núcleos gravitacionais. Procurar e eliminar os íris. Claro, eu adoro um bom carro. Ela não pode ir embora com a equipe azul. Tudo preparado. Continuo procurando controle para chegar ao Krypton. Concentre-se nos núcleos gravitacionais. Desativem, agora! É pra já! Deixa comigo! Desativado. Estão quase liberando o domínio do Krypton. Só mais um. Núcleo gravitacional avistado. Último núcleo destruído. Não posso, tô meio ocupada. Bom trabalho, Osiris. Exuber, pode nos levar ao... Consegui! Consegui! O que foi? Achei um jeito de chegar ao Krypton. Ora, o acesso exige um toque mais humano. Vamos, Spartans. Falta pouco.
gigantesca. Humanos, vocês devem ativar o controle manualmente. Por favor, saiam do veículo. Ativando o controle. Que maravilha! Podemos ir ao Krypton. A instalação com um transmissor de comunicação. Eu preciso abrir a passagem no centro. Um momento. Inimigos chegando. Elas lacrou? Ela lacrou minhas portas? Não. Inaceitável. Posso ganhar acesso se tiver tempo. Pelo menos eu acho. É uma porta, afinal. Ok, Osiris. Ganhe o tempo que nossa amiga precisa. Ninguém é nativo! Preciso de ajuda! Tudo bem, Loki. Te peguei. Obrigado, Spartan. Alguém pode dar uma mãozinha aqui? Vamos lá, Veio. Ainda tem um monte de caras pra você atirar. Ah, tá super aquecendo. Você devia curtir por quanto tempo, Soldier? Destrua o autorreto. Vem pra já, Loki! Ajuda! Vamos lá, Loki. A Cortana está bloqueando meu acesso de nível máximo à instalação com um transmissor de comunicação. Eu preciso abrir a passagem no centro. Um momento. Inimigos chegando. Elas lacrou? Ela lacrou minhas portas? Não, inaceitável. Posso ganhar acesso se tiver tempo. Pelo menos eu acho. É uma porta, afinal. Ok, Osiris. Ganhe o tempo que nossa amiga precisa. Minha armadura travou! Vou me reposicionar. Não é salvo, Esparta. Levantei. Obrigado. Acerta o confirmado. Sua espécie não é. Minha armadura parou. Sistemas danificados. Vamos lá, Loki. Obrigado, Esparta. Alguém pode aquela torre? Atire de volta! Vai dar tudo certo. Levantei. Obrigado.
Eliminem aquele soldado! Ataque o soldado! Positivo! Entendi! Falha na armadura! Tudo bem, Locke. Te peguei. Obrigado, Spartan. Reunir, perdemos a Veil. Quanto tempo tu aí quer aí? Ataque! Inativo! Preciso de ajuda! Vou atacar! Ai, não! Ela... Rápido, humanos! Preciso de ajuda! Duas estações auxiliares devem ser ativadas. Mas não posso estar em dois lugares ao mesmo tempo. Onde? Nas bordas superiores. Lados opostos. Preciso abater aquele soldado. Ao meu sinal! É você que manda! Primeira estação ativada. Perfeito. Agora outra. Segunda estação ativada. Isso. Bem na hora. Vou abrir o acesso em breve. Mais inimigos! Estão me atacando na sacada. Preciso de ajuda. A armadura parou.
tanque caiu. Alguém vai ajudar. Estou no chão. Walker é abatido. Muito. Vamos lá, Locke. Obrigado, Spartan. Krypton. Continua presente, como Guardian de Cortana, mas ela está prestes a sair. Bom, e a situação da porta? Quase aberta. Rápido, por favor. Os sistemas falharam! Preciso de assistência! Preciso de ajuda! Os sistemas falharam! Falha na armadura! Minha armadura travou! Preciso de ajuda! Essa foi forte! Ajudem aqui! Obrigado! Tudo certo, Buck! Krypton. Continua presente, como Guardian de Cortana, mas ela está prestes a sair. Bom, e a situação da porta? Quase aberta. Rápido, por favor. Thank you.
Definitivo. Eles estão avançando. Por favor. Peguem aquela arma. É pra já. Achei meu alvo. Eu sou sua aliada. Cuidado. Cuidado com o corpo a corpo. Acesso confirmado. Estou no chão. Vamos lá, Loki. Obrigado, Spartan. Estão atirando daquela rua. Estou preso, me ajudem! Você me acertou! Sistemas danificados! Pronto, Loki. Levantei. Obrigado. Tem mais chegando. Cuidem deles, Osiris. Perdemos o banco! Recuem!
Precisamos saber. Fiquei inativo. Preciso de ajuda. Minha armadura travou. Estou presa. Correndo na sua direção. Tudo bem, Locke. Te peguei. Obrigado, Spartan. Elimine aquele Nash. Isso comigo, Locke. Eu sou sua aliada, está. Perdemos o Buck. Recuem. Ela não tá falando com a gente. Exubert, vamos até o transmissor. Solta pouco. Tirohanai. Todos os seres vivos da galáxia, ouçam essa mensagem. Quem ouvir não será atingido por armas. Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações. Ela está mudando mais! Nossa força deve servir como um sol luminoso sob o qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosperar. Porém, os que recusarem nosso império e se apegarem aos grandes hábitos. Para vocês, haverá uma grande ira. Ela fará mal aos consumidores. E quando eles se forem, vamos tomar o que restou. E vamos enviar a nossa imagem. Exuberant, o tempo está acabando. Os Unites estão expostos. A Tanaka morreu! Vamos nos reagrupar! Não consigo resistir a você!
de um ângulo melhor. Reunir, perdemos a Veil. Ataquem o Knight. Eliminem aquele Knight. Avançar. Entendido. Ocupem aquela posição. Entendido. Eliminem aquele Knight! Perdemos... Os sistemas falharam! Preciso de ajuda! Caralho, tudo isso... Pra morrer desse jeito... Ei, corre, volta. Vocês não vão mais conhecer fome, doutor. Suas criações... Ela tá mandando mais! Força deve ser reconhecida.
Incrível como a inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosperar. Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações... Ela tá mandando um raio! Nossa força deve ser muito só famoso, sob o qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual você... Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações... Ela tá mandando um raio! Nossa força deve servir como um sol famoso, sob o qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosperar. Porém, os que precisarem das suas metas, para vocês, haverá uma grande Ela e quando eles se forem, vamos tomar o que restou. E vamos a vida. Exuberant, o tempo está acabando. Perdemos a Veil! A Tanaka morreu! Vamos nos reagrupar! Perdemos o banco! Recuem! Meu chefe!
Vocês não vão mais conhecer fome ou tudo. Suas criações... Ela tá mandando um raio! Nossa força deve servir como um sol finoso sobre o corpo. A inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosseguir. Porém, os poucos amigos se haverá um grande filho. É o Uma no cu. Tudo a gente kill, mano. Vocês não vão mais conhecer fome ou tudo. Ela tá mandando um raio! Nossa força. Vocês não vão mais conhecer fome ou tudo. Suas criações. Ela tá mandando um raio! Nossa força deve servir como um sol luminoso sob o qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosperar. Porém, os que defusarem a sua fé deverão os seus hábitos. E vocês haverá um grande. Ela vai queimar os seus. E quando eles se forem, vamos tomar. Vocês não vão mais conhecer fome ou tudo. Suas criações. Ela tá mandando um raio! Nossa força deve ser vivida no sol. Sobre o qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosseguir. Porém, os que desejarem nosso poder se apegarem aos seus hábitos. Entre vocês, haverá uma grande ira. Ela vai queimar os seus sonhos. E quando eles se forem, vamos tomar o que restou. Vocês não vão mais conhecer fome ou tudo. Suas criações. Ela tá mandando um raio! Nossa força deve servir como um sol luminoso sob o qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosperar. Estou no chão! Porém, os que revisarem nosso inferno serão os seus. Entre vocês, haverá uma grande ira. Ela vai queimar os recursos. E quando eles se forem, vamos tomar o que restou. E vamos acabar com isso. Exuberant, o tempo está acabando. Vamos nos reunir, perdemos a veia.
perdemos o Buck. Recuem! Avançar. Entendido. Estou no local. Pressione. Marcha, rápido! Entendido, Locke! Recuperei o local. Avançar! Acerto direto! Perdemos o banco! Recuem! Vem,
Deixa comigo. Tanaka morreu! Vamos nos reagrupar! Ataquem o Knight! Eliminem aquele Knight! Vamos nos reunir! Perdemos a Bea! Estou preso! Preciso de ajuda! Nossa, caralho! O cara foi lá pro outro lado só pra morrer! Que pariu, mano! Todinho! Vocês não vão mais conhecer fome ou todo. Suas criações. Ela está mandando um raio. Nossa força deve servir como um sol sob o qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosperar. Porém, os que recusarem as ofertas se apegarem aos seus hábitos, em vocês haverá uma grande fila. Ela vai queimar-se com sua força. E quando eles se forem, vamos tomar o que restou. Exuber, o tempo está acabando! Preciso de assistência! Relaxa! Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações... Ela está mandando um raio! Nossa força deve servir como um sol luminoso. Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações... Ela está mandando um raio! Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações... Ela está mandando um raio! Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações... Ela está mandando um raio! Nossa força deve servir como um sol luminoso sob o qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosperar. Porém,
Os que recusaram a sua presença haverão os hábitos. Vocês haverão um grande fim. Ela vai e quando eles se forem, vamos tomar o que restou. Exuberant, o tempo está acabando. Sistemas verificados! Vamos lá, Locke! Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações. Ela tá mandando um raio! Sobre o qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosperar. Porém, os que recusarem nossa oferta serão para vocês haverá uma grande fia. Ela vai queimar os impulsos. E quando eles se forem, vamos tomar o que restou. Exuberant, o tempo está acabando. Chão. Minha armadura travou! Vamos estabilizar você! Obrigado, Spartan! Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações. Ela tá mandando um raio! Nossa força deve servir como um sol famoso sobre o qual toda inteligência pode florescer. Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações. Ela tá mandando um raio! Reforça, sabe? Nossa força deve servir como um sol famoso sobre o qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosperar. Porém, os que recusarem nossa oferta e se abrigarem aos velhos hábitos. Em vocês haverá uma grande fome. Ela vai queimar os seus sonhos.
E quando ele se for, vamos tomar o que restou. Os sistemas falharam. E nós preciso. Vocês não vão mais conhecer fome, doutor. Suas criações. Ela tá mandando mais! Nossa força deve servir como um sol luminoso sob o qual toda inteligência pode florescer. Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações. Ela tá mandando mais! Sob qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosseguir. Sistemas danificados! Porém, os dois saem. Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações. Ela tá mandando mais! Agora. Nossa força deve servir como um sol luminoso sob o qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosperar. Vocês não vão mais conhecer fome ou dor. Suas criações vêm. Ela tá mandando mais! Agora. Nossa força deve servir como um sol luminoso sob o qual toda inteligência pode florescer. E o abrigo impenetrável no qual vocês vão prosseguir. Porém, os que recusarem nossa oferta e se apegarem aos velhos hábitos, para vocês haverá uma grande fia. Ela vai queimá-los e consumi-los. E quando eles se forem, vamos tomar o que restou. Exuberant, o tempo está acabando. Perdemos o Buck! Recuem! Tudo certo, Vale. Obrigado, Spartan.
Corram até o Exuberant! Azul é o fim. Só um de nós tem que chegar ao transmissor para detê-la. Não chegamos aqui para vê-la partindo. Exuber, abaixe o escudo. É para já. Vão, Osiris! O que estão fazendo? Posso chegar. Preparem-se. Não parem. Meus guardians foram enviados. Outro pulso. Resegura! Outro pulso! Se segura! Falta pouco pro transmissor! Fiquem atrás de mim! Ali! O transmissor! Destruam! Só mais uma pergunta antes que eu saia. Onde está a minha frente? Por que é tão difícil? A gente consegue! Consigo! Locke! Você consegue! Não se preocupe. Vou embora. Só! Você não vai levar o tio! Coordenadas do Flux Space fixadas. Cristão protegido. O que estão fazendo? O que aconteceu? Estão me ouvindo? Eu recuperei o controle! Locke, você está vivo? Deu certo, a gente salvou eles. É tarde demais. Foram ativados. Vocês não podem... Exuberant. Que? Constructors. É uma instalação de builders, afinal. Eu fui instalada pelos builders. Eu sirvo aos builders. Não... Pare! Você tomou minha instalação. Agora vou tomar uma coisa sua. Cadê a Cortana? Ela se foi, senhor. Capitão, pedidos de socorro, todos os canais. É a Cortana? Ela e outras IAs estão bloqueando tudo, a Terra, a colônias externas. Roland! Já sei.
O esconde-esconde acabou, Infinity. Tenente Jet, Sleep Space de emergência, já! Responsabilidade para a galáxia abriga tudo, mas só as criações são seus mestres. Tudo limpo, capitão. Ela pode rastrear? Eu acho que ela pode. Continue saltos aleatórios, fora de lugares maiores. Vamos só fugir? Até ter um jeito de lutar. Você demorou, hein?